Yan ang buong nag-kill. Yan ang buong nag-kill. Vice, mabata na. Ay, sino na ba ka naman dito? Gianna! Yes, Gianna. Magbibigay ko mais força. Ay, assim. Caralho, que... mais forte. Magbibigay ko mais força. A minha putinha tá toda melada. Ica! Tá minha bundinha, tudo. Eu tô com tristezão. A xuxa tá inchada. Fih, o caralho grande, grosso. Ai, eu tô molhadinha, gente. Ai, será que eu não posso entrar nessa cena, não? Ai, deixa, vai. Ai, eu tô molhadinha. Vai, deixa. Tá doendo, gato. Tá? Tá, gato. Ele é apertadinho, né, virgem, gato? Ai.